que Black Myth: Wukong é um sucesso estrondoso, se tornando já o jogo single player mais jogado da Steam, tendo mais de 10 milhões de cópias vendidas e alcançando picos de mais de 2 milhões de jogadores simultâneos. Isso todo mundo já sabe, mas o que iremos falar nesse vídeo hoje pode surpreender. Pois enquanto o Ocidente está passando por demissões em massa, estúdios fechando, o Oriente está trazendo cada vez mais jogos insanos, absurdos, bem feitos e épicos. E acredite se quiser, Malenius, com o sucesso de Black Myth, a indústria de games oriental vai ganhar muito poder e força, e pode sim trazer aquela competição de volta, tirando o monopólio de empresas que dominavam o mercado, as fazendo voltar às antigas raízes, que é fazer bons jogos com alma e paixão. Eu tô empolgado demais com tudo isso, e é claro, essa competitividade entre Oriente e Ocidente só vai beneficiar a todos nós gamers. Hoje no vídeo nós iremos comentar porque Black Myth pode mudar o mundo dos games a partir de agora e o que está acontecendo na indústria no geral. Se você for novo e caiu de paraquedas aqui, seja bem-vindo a Let Me Soul Games, eu me chamo Igor e é um prazer ter você conosco. Bora para o vídeo, Malenius. Alguns anos atrás, a indústria de jogos vem passando por dificuldades. Vemos notícias diárias de empresas fechando, funcionários sendo demitidos, cortes de gastos e muito, mas muitos jogos flopando. O hype dos jogos mobile aumentou e a demanda e a questão de pagar para jogar tomou muita força nesse mercado. Afinal, empresas gastam muito menos desenvolvendo jogos mobile ou com microtransações, que perpetuam os lucros dessa empresa. Muito mais do que desenvolvendo um jogo single player, que você só ganha dinheiro na compra do jogo e aí acabou. Com isso, o Ocidente começou a entrar nessa onda, comprando a ideia de fazerem jogos sem vida, sem alma, sem história e com venda de assets dentro do jogo. Muito mais lucrativo, né? Talvez em uma tentativa de salvar a empresa ou a de conseguir sobreviver a esse mercado intensamente competitivo. Além disso, começou um novo conceito no mundo de inclusão e diversidade em games, filmes, séries e etc. As empresas de consultoria surgiram, cobrando aí os seus milhões de dólares para entrar no seu jogo e adicionar questões políticas e enviesadas dentro deles. E o que aconteceu? Cada vez mais jogos ruins, sem vida, estão sendo lançados. Em busca de dinheiro, as empresas se vendem para abraçar uma ideia que já estava fadada à decadência. E o público não é bobo. Os gamers começaram a perceber que isso estava errado e passaram a votar com a carteira não comprando esse tipo de jogo ou de mídia, gerando prejuízos absurdos para essas empresas vendidas. Em meio a essa confusão, o Oriente chega bem devagar e começa a focar em jogos single player, com histórias, gameplay agradável e jogos feitos com alma. Tome o exemplo de Lies of P, que surpreendeu muito a comunidade Soulslike e Soulsborne no mundo. Pegue também um pouco de Wulong e Nioh, que também foram muito competentes em suas propostas. E agora chega o Sun Wukong, com Black Myth: Wukong, arrebentando e atropelando tudo em seu caminho. Já são mais de 10 milhões de cópias vendidas no mundo. Ele é um dos mais fortes, se não o mais forte candidato ao GOT do ano. E se ele ganhar, galera? Vocês já pararam para pensar nisso? Eu não sei como a política do GOT funciona, mas se Black Myth leva esse prêmio, além dos recordes que ele já bateu, tudo na indústria game pode mudar. E por quê? Como mencionado anteriormente, hoje a indústria de games vive meio que um monopólio, onde uma massa concentrada de tudo que sai deriva-se mais do Ocidente, que fazem jogos AAA. Eles possuem mais recursos, eles têm mais poder, mais subsídios do governo e fomento também para a construção de jogos. Acabam se vendendo para essa nova idealização de politicamente correto, querendo abraçar o mundo, querendo abraçar todo mundo, né? Quero agradar todo mundo, somos paz e amor. E por controlarem tudo, eles não inovam e nem buscam fazer jogos bons. Vemos cada vez mais jogos repetitivos, remakes, remasters, sem graça, como se fossem feitos para arrecadar dinheiro só. E isso tomou conta do mundo atual. Mas em um cenário onde Black Myth: Wukong vence o game do ano aqui alguns meses pra frente, tudo vai mudar. E nós gamers que prezamos por jogos épicos só iremos nos beneficiar com tudo isso. E eu vou explicar pra vocês o porquê. Se Black Myth: Wukong levar o GOT, a indústria do Oriente, que já vem ganhando força e reconhecimento em algum tempo nesse mercado, ela vai estourar. O mundo vai virar os olhos para esse mercado e explorar ao máximo, então patrocinadores, mídias, fomento governamental, apoio e empresas vão cair em peso para investir nesse mercado. Com isso, o Oriente vai ganhar muito poder
assim como o Ocidente já tem, né? E aí que mora o pulo do gato. A concorrência é de extrema importância em um comércio para equilibrar as coisas e trazer novos produtos inovadores, preços mais baixos em disputas por fatias de mercado. É justamente isso que vai acontecer. O Oriente vai brigar com o Ocidente na produção de jogos single players. E com isso, o Ocidente, que estava estagnado e fazendo só porcaria para ganhar dinheiro, ele vai precisar rever os seus conceitos, na minha opinião. E começar a voltar em uma época que o mais importante era criar jogos com paixão para o público. Isso é bom demais. Além de que o Oriente vai ganhar força demais para a criação de outros excelentes jogos. Anotem aí, inclusive, jogos que irão lançar ainda, mas que eu já sei que vão ser um estouro nessa indústria. Kazan, The First Berserker, Phantom Blade, Where Winds Meet, Crimson Desert, jogo coreano inclusive que tá absurdo e as gameplays que saíram dele recentemente tá top demais. Black Myth Wukong veio para dar um tapa na cara de todo mundo e mostrar que uma empresa nada conhecida, só focada em mobile inclusive, ao fazer um jogo com alma e coração sem se vender à nova ideologia política e sem microtransações, pode simplesmente fazer o melhor jogo do ano e faturar bilhões de dólares. Só não vê quem se finge de cego. E outros jogos absurdos desse mercado oriental estão chegando para nós. Não é possível, cara, que as empresas desse ramo não enxergam que estão indo para o caminho errado com esses jogos horríveis lançados e flopados a cada dia no Ocidente. Eu faço esse questionamento porque eu me preocupo com esse universo de jogos e com as indústrias de games, porque senão eu nem faria isso aqui e nem comentaria com vocês. Eu quero ver essa competitividade sim entre Ocidente e Oriente no mundo dos videojogos, e eu quero que Black Myth Wukong leve o GOT para mostrar a verdade às pessoas. Façam bons jogos, não interessa se é macaco, homem, mulher, cachorro, periquito. Façam jogos com paixão. Esse é o caminho do sucesso em vendas. E é isso que Black Myth Wukong mostrou para o mundo. Você concorda ou discorda de mim? Eu quero saber a opinião de vocês, então fiquem à vontade para debater no chat abaixo com respeito aos coleguinhas, beleza? E não se esqueçam também de deixar o like e se inscrever para apoiar o nosso trabalho aqui. No mais, hoje eu vou me despedindo de vocês. Quero mandar um grande abraço a todos e dizer valeu, falou!